continue por aqui. Vamos continuar. Continuemos. Capítulo 4. Nas profundezas. Era isso que tínhamos, mano. Você acordou? Eu vi a Chicória. Você a viu? Dentro da árvore. O que está acontecendo? Era o que eu temia. A escuridão que vem lá de baixo. Eu acho que está ligada à Chicória. Mas, quer dizer, aquilo não era real, né? As coisas que ela disse lá. Você precisa falar com a Chicória. Confronte-a sobre isso. Ela não vai mais me dar ouvidos. Mas, talvez você. Ei, laiá, mano. Coisa horrível. Ih, aumentou a afinidade. Que tem agora? Pressione B ou Ctrl pra saltar. Agora você pode cruzar pequenos vãos e cair de lugares altos. Ei lá. Pô! Como vamos, moleque? Beleza, então agora tem, ó, presente aqui. Dá pra pular aqui. Beba, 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 beba! Elfo! Eu pensava que era do Saci. Eu vou guardar. Ah, tão bonito, mano. Tão lindinho. E a escuridão, mano. O corrompimento. Sucata. Não tinha pego. Lembrei da arte da felicidade. Para. Para de lembrar dessa arte. Imediatamente. Ah, dá pra pular aqui. Cara. Dá. E se pular na água? Tá. Ok. Tomei banho. Só tomei um banhinho, gente. Rio da Bicada. Tem algum lugar pra pular aqui? Ah, aqui. Não! Bonitas cores ali. Autografa pra mim, Felos. Pronto, autografei. Marinheiro, vou vestir agora. Eu tô de marinheiro. Marinheirinho. Definitivamente é um jogo fofo, né? Beterraba. Sabe que minha filha também é artista? Ela estuda na Academia de Arte de Lanche Coletivo. Eu aposto que ela adoraria conhecer alguém do seu gabarito. Mas enfim, a última vez que eu chequei, o lugar que você visitou com o maior número de presentes é Rio da Bicada. Ainda tem 6 presentes escondidos lá. Com certeza todos esses presentes serão encontrados um dia. Obrigado. Esse jogo é de feliz ou triste? Olha, ele é de triste. Mas, ao mesmo tempo, ele é de bonito. Eu acho que é de bonito. Dá pra falar que é de bonito. Que aí já resume. Né? Mas eu acho. É de colorir. É jogo de colorir, gente. Tá, tem que falar com a Chicória. Mas agora eu posso pular. E aonde eu posso pular agora... Eu posso pular no... Agora eu posso pular no... No... Eu vou... Já irritou? Já? Ou ainda não? Thank you.
Quanta sucata aqui, mano. Ainda não? É, pular lá no... Dá pra pular no... No... Lá no... Pular no... Agora irritou, tá bom. Eu lembro um lugar que dava pra pular lá no... Não, tô brincando. Perto do negócio aqui em cima. Caverna lá de Simão, na real. Esse presente eu ainda não lembro. Como que eu desço ali? Ah, eu consigo pular aqui. Não. Não consigo pular aqui. Seria bom se conseguisse, né? Não, não lembro como chega ali do lado. Pô, eu tava lá do lado, mano. Eu tava lá do lado e eu decidi não. Eu decidi estragar tudo. Eu decidi estragar tudo. Eita. Ah, olá. Eu estou aqui colhendo amostras de traços. Da sua tinta, na verdade. Eu sou o assistente da doutora Coalhada. Eu ia falar chacoalhada, não. Doutora Coalhada. Ela tem muito interesse no estudo da teoria das cores. Bem, eu imagino que você já tenha ouvido falar dela. Se tiver a chance um dia, você devia conhecê-la. Ela com certeza ficaria encantada. Como que é o nome dele? Eu não vi, mano. Eu esqueço de ver o nome desse pessoal, velho. Deixa eu pintar você. Eu não vi. Era Caju? Caju? Ah, mano, mas tão fofo o nome de todo mundo, mano. Caju. Caju. É muito fofo, mano. Tá, é aqui. Deixa eu falar com o Picles. E aí, Cebola Bom? Esquecido. Qual é a boa? Você parece triste. Mas tô bem. Você não parece bem. Tá tudo bem. Plantado no mesmo lugar e de bico fechado, né? Uma tática comum pra pessoas tristes. Você não pode esconder isso de mim. Eu sei tudo o que tem pra se saber sobre estar triste e solitário. Me dá um toque se quiser dar umas dicas. Não tem nada de errado em estar triste. Você não precisa ter vergonha. Não precisa falar comigo, mas tipo, você já falou com a sua família alguma coisa? É sempre bom falar com alguém. Se você puder... Curtinho. Muito fofo. Limonada. Cada vez mais as coisas ficam piores. Eu estou tentando manter a calma sobre isso, mas essas árvores horríveis estão se aproximando da minha casa. O que eu devo fazer? Ninguém está levando isso a sério bastante. Primeiro o sumiço das cores, agora árvores medonhas. É como se estivesse tudo desmoronando ao nosso redor. Picles fofo. Picles é muito fofo. Ah, a gororoba tá bem diferente. Eu não tenho umas árvores medonhas por aí. Eu sou um cara durão, então isso não me incomoda. Mas pode ser que alguém menos durão ache apavorante. Aff, quer saber? Eu não tô sendo verdadeiro agora. Fala aí, Matizão! Escrevendo com o pé, meu braço foi embora. É isso, Matizão, só vamos. Ervilha e gengibre. Ah, legal! Adorei como você pintou a nossa casa. É tudo tão simples e marcante. Vai ser um grande pintor, com certeza. Ei, nós ouvimos muito falar de você, Cebola Bom. É, no início eu achei estranho que você seria o pintor. Mas agora eu até que acho maneiro. Nosso vizinho é o pintor, quem diria? Ele tá conversando com a gente. É como se nós duas fôssemos famosas. A ervilha quer dizer que estamos felizes por você. Ah, mano. Que joguinho lindinho. Falta uma cor, hein? Pronto. É aqui, se eu não me engano, que tem um pulinho. Um sapulinho. Um sapunhe... Linho. Sapulinho.
Aqui. Ah, ela aqui, ó. Ah, onde você vai? Por favor, precisa falar com a Chicória. É, então foda-se. Não dá pra eu fazer isso, porque ela não deixa. O que foi, gente? Você tá mandando de dois pontos? Arrebenta ela. Torre dos Pintores. Que lindo aí. Olha lá. Pera. Pintar tudo aqui. Pintar aqui dentro, aqui assim. Aí algumas coisas assim, ó. Aí vai ficar lindo desse jeito. Pronto. Chicória. Ah, oi, Cebola Bom. Você já cuidou do pântano, então? Chicória. Eu vi uma coisa. Você estava lá no pântano. E você disse umas coisas que... A Dona Mora acha que tem a ver com você. Mas não era real, né? Que é isso? Que tá acontecendo? Que tá acontecendo? A Mora disse isso? Foi? Acho que não tem mais pra onde correr agora. Chicória... Chicória, o quê? O que tá acontecendo? Eu sou uma pessoa toda errada. É isso que tá acontecendo. Você não... Todas essas corrupções não estão apenas ligadas a mim. Elas estão vindo de dentro de mim. Ela é true emo, mano. Puta que pariu. Eu não consigo impedi-las. Elas revelam os meus maiores medos e pensamentos. Revelam coisas terríveis. Mas não é real, certo? Você disse antes que eu sou uma piada. E que eu não mereço o pincel. Mas não é isso que você pensa de verdade, certo? Você acha que eu devia ser o pintor? Você acredita em mim, não acredita? Eu não aguento mais isso. Mas... Eu não ligo pra quem é o pintor. Isso não importa. Agora me deixe em paz logo. Como você pode dizer isso? Eu fiz isso por você. Eu achei que a gente poderia ser amigos. Eu não acredito que te admirava antes. Chicória, eu sinto... Só vai embora. Eu não devia ter dito... Vai! Ah não, brigaram. Feedback, brigaram pro Sembito. E Friendly Fire FC mandou Sembito. Phelps, eu fui a localizer desse jogo. Se um dia quiser saber mais sobre o processo de tradução, manda um alô. Aí, olha lá. Oh, tá muito bem. Tá muito bem feito a tradução, mano. Muito bem feito. Mas brigaram. Brigaram tudo, mano. Brigaram pra caralho. Alô, desbriga. Já que você fez isso de localizar, desbriga eles. Desbriga eles, por favor. Aproveita. A porta está trancada. Chicória, eu sinto muito. Não dá pra desbrigar. Eita! São os insetos legais! Eu adoro insetos legais! O que é isso? Querido pintor,
insetos de comilança que querem humildemente os vossos serviços. Encontram-nos nas profundezas das cavernas do Rango, nos arredores de Antares, a cidade ao norte. Atenciosamente, Rainha Drosera. Tem que subir no túnel da mordidinha, então. Túnel do nhaque nhaque. Linda voz da rainha. Então, né, mano? É ok, né? O que eu posso fazer? Nada. É isso, é a voz. Acabou. Pera. O que tem aqui embaixo, hein? Presentão! Uou! Um estilo de pintura! Vou guardar. Cara, eu tô muito maneiro, Rosa. Tá bonito, mano. Tava revendo o vídeo e tava muito bonita as coisas. Pintada tudo diferente, assim. Cada coisinha de uma cor, sabe? Tava bonitão, tava bonitão. Tom amarelo aqui, assim. Ó. Dá um tchan bonito. Jantares! Caralho, tem bicicletas e felicidade aqui. Gatinho, tem um gato aqui. Vocês não viram, tava atrás da minha Clementina. Cebola bom! Por que te traz a cidade grande? Ocupado com altas coisas importantes de pintor? Acho que sim. Ah, você deveria vir comer uma fatia comigo. Eu conheço o lugar perfeito. Falando em termos de tela, é só seguir um pra cima daqui. Eu te encontro lá dentro. Em termos de tela, bom. Nossa, pintar cada um desses, meu Deus do céu. Ah, tá. Eles ficam na mesma cor. Quem é você? Venham até minha festa no terraço. Continue ao norte. Tá, deixa eu só ver o que tem pra cá. Cidade zona mesmo. Quem é você? Funcho! Cara!
cara, jantares já não é mais a mesma coisa. As cores terem sumido acabaram mesmo com o clima. Esta parede, por exemplo, antigamente era um lindo mural. Eu sempre olhava pra ele e ele me inspirava a viver uma vida linda. Sem um mural aqui não tem nada pra me inspirar. Acho que minha vida tá arruinada agora. Queria muito ver o mural aqui outra vez. Teria que ser repleto de cores com uma bela cena que me inspirasse. Minha vida tá vazia sem ele. Ah, esta parede. Tão limpa, tão desanimada. Eu acabei de pintar. Alguém, uma pessoa, pinte um novo mural aqui. Eu tô sentindo uma inspiração desaparecer. Ah, não quero mais então. Tentei pintar. Muito folgado. Folgadinho. Não quero mais. Novo aqui embaixo. Caralho, aqui são cores muito fortes. Cores muito fortes. Campo do chazinho. Ai, meu Deus. Pera, que tem um gato em algum lugar. Gato. Chazinho. Bonito, tem que ficar bonito, gente. Vamos no chazinho. Vocês querem um chazinho? Quem é você? Cebola! Ah, pera! Pera! A gente tem um nome parecido! Eu quero ser melhor amigo! Pera, tem um gato. Gato! Ah, nem, velho! Você conhece a Chicória? Isso é tão da hora! Sou um grande, grande fã dela. As cores dela faziam o mundo parecer tão vivo e mágico. Você podia sentir o espírito dela presente em cada pincelada. Ela deve ser tão maneira em pessoa. Eu encontrei a Chicória um dia, quando ela era pintora e estava colorindo jantares. Eu queria muito dizer alguma coisa, mas eu estava tão nervoso. Ela parecia tão culpada. Então eu continuei andando em frente. Só que eu ainda penso nisso de vez em quando. Tipo, e se nós tivéssemos nos tornado amigos naquela época? É. Meio que ela... nada. Ela tá lá. Só não. Quem é você? Pimenta! Ah, fi! Você não viu um gambazinho por aí? Ele estava aqui agora há pouco. Eu me distraí por um segundo. Você viu onde ele foi? Eu encontrei uns filhotes perdidos. Mas nenhum gambá. Sinto muito. Eu não acredito que deixei isso acontecer. Eu bordei nosso endereço no lencinho dele. Então, se alguém encontrá-lo, pode mandar uma carta. Ah, mas os correios estão na maior bagunça. Ah, não, perdeu o gambazinho, não.
o gambazinho não, mano. Tadinho do gambazinho. Não! Japael mandou 6 meses de sub, Friendly Fire FC mandou 100 bits. Mandei a parte que você ficou preso na galeria do mestre pro dev, porque eu queria que ele risse da tua cara, mas ele disse, whoops, better fix that. Valeu por ajudar. Ri da minha cara, boa. É, merecia, mano, porque, nossa, foi muito triste, velho. Caralho, foi muito triste ficar preso lá na galeria. Vamos conseguir voltar, né? Tá, aqui tem o quê? Jantares, Caverna do Rango. Tá. Tem alguém aqui, mano. Quem é você, hein? Quem é você? Adoçante. Oi, meu nome é Adoçante. Aposto que você olhou pra mim e pensou... Uau, que cara mais marrento com todo jeito de malandro. E, bem, você estaria 100% certo. Eu tenho a minha própria marca de grafite e tudo mais. Aquela com os dentes, que tá bem ali no chão. Além disso, tenho outras em 4 prédios em jantares. Então, escuta, me faz um favor. Pinta aí todas as minhas marcas de grafite. Vai fazê-las se destacarem. Se fizer isso, vou te dar uma coisa especial. Vou colocar aqui, assim. Eu vou pra cá. Pinta aí. Tem que achar os dentes. Legalzinho ficar pintando as coisas. Tá, uma tela pra cima que ela tinha falado é aqui, né? A outra frente ali. Oiê! Eu mal posso esperar pra... Ei, Cebola Bom, você parece meio triste. Ah, talvez eu esteja. É sobre a Chicória. Ah, nem vem, não. Ela falou alguma grosseria pra você. Acho que ir dar uma... Eu tenho que ir dar uma surra nela. Não. Quero dizer, ela falou sim. Mas você não devia dar uma surra nela. Se você diz, acho que ela também deve estar passando por muita coisa agora. Com tudo que tá acontecendo, eu espero que ela esteja bem. Mas eu não me preocuparia com o que ela disse. Você é o pintor mais doce e maneiro que já existiu. Eu não digo isso só porque sou sua irmã. Eu te amo, Cebola Bom. Saiba que você sempre pode contar comigo. Oh. Valeu, Clementina. Você ainda quer comer uma fatia comigo? Sim. Opa, então partiu! Nham, nham. Ah, isso caiu muito bem. Que surpresa. Eu nunca tinha ouvido falar desse lugar. Ai, como tem sido pintar ultimamente? Tem sido meio tenso, pra ser sincero. A Chicória tá pior do que nunca. E a rainha inseto tá precisando da minha ajuda. Eu sei lá. E o moleque chamado Adoçante quer que eu pinte grafite dele. E estão faltando quadros na galeria de petisco. Não, tá faltando tudo, mano. É muita coisa. Sem falar que tem filhotes perdidos em todo lugar. Você se preocupa demais com os problemas dos outros. Você acha?
acho, você sempre fala sim pra tudo. Ah, me deixa falar sim pra tudo, mano. Mas, sabe, tudo bem falar não de vez em quando também. É diferente agora que eu tô pintando. Eu não posso deixar todo mundo na mão. Será? Clementina, eu não sei se você entende a situação. Até os pintores precisam de um descanso, sabe? Você precisa de um tempo pra si mesmo também. Mas, como é que eu faço isso? Ei, licencinha. Você é o nosso pintor, certo? Cara, a gente meio que tava tendo um momento. Ah. Bem, então, como eu estava dizendo, as minhas fatias são danadas de boa, certo? Mas eu não sei nem o básico de marketing. Eu preciso de ajuda pra atrair clientela. Então eu pensei, aproveitando que você está aqui, você poderia fazer o design da logo pra mim? As pessoas sempre fazem isso com você? Basicamente. É por isso que você anda nesse estresse todo. Bem, por que não me deixa te ajudar? Eu poderia rabiscar algumas coisas. E aí você adiciona o quanto quiser. Seria divertido, né? Beleza. Ok, agora é a sua vez. Mas caralho, o que você quer que eu faça com isso aqui? O que é isso? O que você quer? O que ela fez? O que é isso? Pior que nem tem preto pra eu completar o risco. Apaga? Não dá. Bem que ela falou que ia rabiscar mesmo, hein, então. P. Talento não tá na família, tá na família. Não! Meu Deus. Calma, calma. Mano, não sei, não tem nem como... Pronto. Vou escrever pizza. Pizza. Nham, nham. Colocar carinha? Ah, boa. Pronto. Ah! Sim, é isso! O poder do seu trabalho em equipe. Ele criou a logo perfeita. Isso foi divertido. Mas eu preciso ir agora. Boa sorte com tudo, seu Bolabom. E lembre-se, tudo bem dizer não. Eu te amo. Ó, oh, fofo. Cara, qual que é o nome do... Ih, caralho. Ih, caralho, o que é isso? Bigole? Pingulinho? Mamma mia, olha só pra essa fila. Obrigado por salvar minha humilde lojinha. Mas agora, se me dá licença, eu tenho fatias pra assar. Tem nabo... Ah, não, é ele. Puxa vida! Vim de lanche coletivo pra cá, foi uma viagem e tanto. Eu me perdi umas 6 ou 7 vezes. Mas agora, eu estou aqui finalmente. Essa fila é meu último desafio. Só tem ela entre mim e aquela delícia, delícia de fatia. Corinto, você já parou pra pensar como fatia é um nome estranho pra uma coisa? Eu sei que é porque a gente come fatias, mas... Bem, deixa pra lá. Ah, tá com a carinha, a camisa da carinha. Eu não achava que era possível me apaixonar pela logo de uma campanha. É isso. Mas aqui estamos. Conseguiu outra vez. Eu nunca liguei muito pra fatias. Mas é porque eu nunca as vi com o seu olhar. Cebola Bom, você me mostra beleza em tudo. Adoçante. Ei, o que tá rolando aqui? Eu sou o único cara que vem a essa loja há anos. Agora, de repente, eles têm uma logo e uma fila imensa. Cara, como esse lugar mudou. Venderam a alma pra fazer grana. Ah!
logo ali, então. Mas eu bem comeria uma fatia agora. Couve de Bruxelas. Eu nunca ouvi falar desse lugar antes. Mas de repente geral tava falando sobre como era legal. Então eu quis dar uma olhada. Mas a fila está tão grande e eu estou tão faminto. Era melhor eu ter escolhido uma coisa menos popular em vez disso. É claro, mano, eu que fiz a logo, velho. Óbvio que vai ser foda. Óbvio, mano. Lindo, tá lindo, mano. Correio. Ih, caralho, tá puto. Ahá! É você, nosso pintor! Já era hora de você dar as caras! Nós temos que falar sobre as correspondências ao cachofra. Mas o que houve com as correspondências? Quer saber o que houve com as correspondências? Elas não estão indo pra lugar nenhum, é isso que houve. Os meus funcionários não aparecem desde que as cores foram apagadas. Alguém precisa entregar isso. Esse alguém é você. Ah, por que eu? Porque você é um servidor público. E você fica viajando por aí de qualquer forma. E foi o fato de você ter apagado as cores que nos deixou nessa encrenca. Mas, sem mais. Agora pega isso. Uma sacola de carteira. Não, mais uma coisa. Ai, meu Deus. Uma carta pra entregar. O endereço é em Jantares, duas telas pra direita da parada de transporte. Você pode checar a qualquer momento na tela de coleção. Volte aqui depois que entregar. Meu Deus do céu, mais essa agora. Mais essa agora, velho. Tudo eu, velho. Tudo eu nessa porra. Tudo eu, mano. Tudo eu. Tudo eu que pinto, mano. Tudo eu que pinto. Café. Por que você tá lendo isso? Ah, tô esperando pelo transporte. Ok, mas por que tá lendo isso? Até que não é tão ruim, é uma teoria política interessante. Você já leu? Eu já, é bobagem. Omelete. Qual é o problema com ideias novas? Nenhum. Você não pode ignorar isso. O livro trata de assuntos sérios. Tipo assim, muita coisa funciona agora. Não me entenda mal. Participação nos lucros é prática. Propriedades são controladas pelo governo, essas coisas. Mas dá raiva se você quer abrir o próprio negócio. Imparcialidade é ótimo, mas tanta burocracia também impede a inovação. Ih, caralho, mano. Claro, concordo. Então, não devemos fazer algo para melhorar isso tudo? Eu acho que nós devemos abolir dinheiro no geral. Caralho, mano. Não me diga que você é um daqueles. Como você acha que a nossa sociedade funciona sem grana? Vai fazer escambo para cada fatia que você for pedir? Não. Você cria um depósito coletivo de todos os bens e produtos. Mano, peraí, mano. Todo mundo contribui para esse depósito coletivo dentro de suas capacidades e retira só na medida de suas necessidades. Uau, parece bem simples. E é. Mas e se alguém resolvesse roubar tudo para si próprio? Então eles mesmos se jogariam contra a sociedade. Eles não venceriam. E se alguém pusesse fogo no depósito? Não seria tudo guardado no mesmo lugar. Podemos desviar e teorizar o dia todo. Só tô comentando isso ia dar certo. Tem muitas coisas para se analisar. Mas todo sistema de governo tem os seus problemas.
não me convenceu. Por que você fica acreditando em bobagem? Não, porque isso não faz sentido. Cadê a motivação? Por que alguém faria alguma coisa? A existência do dinheiro também não resolve o existencialismo. Numa sociedade sem dinheiro, você pode explorar isso nos seus próprios termos. Sem a exigência de lucro, deixando você numa esteira rolante. A sociedade nunca se transformaria assim do nada. Dinheiro resolve muitos problemas, bem... até demais. Tô falando, essa teoria é sensata. O problema é que os trabalhadores estão com poder demais agora. Tipo, sério, por que os trabalhadores devem dividir o lucro igualmente? Por que pessoas que abrem seus próprios negócios deviam lucrar com as suas boas ideias? Ah tá, não era uma pergunta, era falando isso. Assim, você teria uma economia motivada pela inovação das pessoas. Capitalismo. Essa só pode ser a coisa mais ridícula que eu já ouvi falar. O negócio de sucesso consolida sua riqueza para poucas pessoas. Aí você acabaria com uma classe dominante minoritária explorando o trabalho de todos. E só os ricos de sorte serão realmente livres para ter ideias. O resto de nós vai acabar prisioneiro, trabalhando para eles. Olha, é só uma teoria. Foi longe, né, mano? Foi longeão, mano. Muito bom, muito bom. Bolinho de arroz. Quer cortar o cabelo? Quero. Que tamanho você quer? Pera aí, só deixa eu pintar aqui assim. Só pra ficar só pra dar um tchan. Eu quero longo. Você prefere um corte que seja mais radical ou fofo? Radical. Ele deveria puxar pro bonito ou pro durão? Bonito. Bonito, bonito. Caralho, mochanã! E aí, o que acha? Gostei. Entendido. Vai estar aí debaixo do seu chapéu. Esse é o melhor que consigo fazer. Espero que goste como ficou. Eu tinha uma parceira aqui antigamente, que fazia umas coisas muito doidas com o cabelo. Nós começamos essa barbearia juntos. Mas eu não vejo faz um bom tempo. Eu tentei escrever pra ele uma vez, mas eu acho que a carta nunca chegou. Eu espero que ele esteja bem, onde quer que seja. Não sei por que fui falar disso. Tenha um bom dia. Oh, meu Deusinho, não precisa ficar triste. Quer cortar o cabelo? Não. Gato. Miau. Peraí que eu tô pintando as coisas, gente. É muito importante isso. Néspero, um adulto. É, tá meio suspeito isso, mano. Tá completamente suspeito, mano. As perninhas, mano. A comida preferida dele é um adulto. Canibalismo. Olá, caro adulto. Eu estou na fila pro meu cartão de transporte pra curtir aventuras adultas maneiras. Que nem são tão maneiras assim. Porque eu vou nelas o tempo todo. Como um adulto faria? Eu tô achando, gente. Eu não sei. Eu vou tacar essa ideia aqui. Eu tô achando que não é um adulto. Eu acho que não é. Impostos, contabilidade, cortar a grama. Ah, não, é adulto, sim.
É adulto, gente. Eu tava enganado. Desculpa. É adulto. Legumes! Ah, nossa, completa. Oh, é adulto pra caralho. Manda puxar, olha só que maluco. É adulto pra porra, velho. Desculpa por eu achar que não é adulto. Essas são as minhas coisas preferidas. Você já assistiu o último filme pra adultos? O que você tá falando? Você tá perguntando se eu assisto putaria? Calma, mano. O que é isso, velho? Eu não assisto putaria. Eu já vi todos eles. Você viu putaria? Até aqueles com várias cenas de... beijo. Bom dia, senhor. Esta é a agência de trânsito. Caso seja um cidadão maior de idade, o senhor tem direito a um cartão de transporte grátis. O senhor estaria interessado em um cartão de transporte? Sim. Muito bem. O seu nome, por favor? Cebola Bom. Dá pra mudar meu nome? Não, Cebola Bom. Entendido, Cebola Bom. Quais pronomes deve constar no seu cartão? Masculino. Então, devo utilizar pronomes masculinos? Sim. Em que mês o senhor nasceu? Próxima página. Eu vou colocar que eu nasci... nenhum deles. Todos eles, mano. Na verdade. Como que seleciona todos? Filho. Em Jaleiro. Ah, mano. Eu vou colocar... é hoje! É hoje! Fevereiro, cai em que dia do mês? É hoje. Hoje é dia 23 do 2. Do dia 22 ao 28. Seu aniversário cai em que dia do mês? 23. 23 de fevereiro é hoje. Então seu aniversário é no dia 23 do 2? Sim, é hoje. Isso aí. Ah. Feliz aniversário. Obrigado, jogo. Obrigado, nossa, mano, boa, é hoje, obrigado. Nossa, velho, que da hora. Agora venha ficar em frente à câmera. Muito bem, eu vou tirar a sua foto agora. Por favor, mantenha uma expressão e pose neutra. Bem neutro, mano, eu vou ficar bem neutro. Alô? Aqui, ó, bem neutro mesmo. Certo. Agora só falta assinar aqui o fim da página. Por favor, evite escrever fora do espaço. Aqui embaixo? Tem que assinar o cartão? Seu novo cartão está pronto. É possível visualizá-lo se calculação. Isso permite a viagem entre paradas de transporte oficiais. Basta sentar perto de um sinal de trânsito e mostrar seu cartão. Tenha um bom dia. Cadê, mano? Aqui, ó. Caralho, que da hora, mano. Meu cartão foda, moleque. Só vamos. Que nojo essa assinatura. Quero ver alguém copiar ela, mano. Ninguém vai conseguir nunca falsificar minha assinatura. Nunca. Nunca. Falsificaram minha assinatura. É a assinatura mais segura do mundo. Você tem um cartão de transporte? Será que a gente poderia... eu poderia ficar com ele?
Não, isso não é legal. Então eu posso ficar com o seu cartão de transporte? Não tenho certeza. Ai, eu desenhei carinha. Mano, eu vou dar. Eu vou entregar. Sim. Ai! Um bigode! Eu quero vestir o bigode. Nossa, tô muito maneiro agora, velho. Ainda bem que eu entreguei meu cartão. O senhor acabou de dar ilegalmente seu cartão de transporte àquelas crianças. O problema não é meu. O senhor estaria interessado em um cartão de transporte? Sim. Muito bem. Seu nome, por favor. Cebola Bom. Entendido, Cebola Bom. Os pronomes devem constar no masculino. Então devo utilizar o pronome masculino? Sim. Agora venha ficar na frente da câmera. Muito bem. Vou tirar a foto agora. Mantenha a expressão em pose neutra. Agora tem um bigode, mano. Dormindo. Certo. Agora só falta assinar aqui no fim da página. Por favor, evite transferências. Tá, deixa eu assinar aqui de novo, né, mano? Tcharam! Seu novo cartão está pronto. É possível visualizá-lo quando quiser na área de coração, não, coleção. Vamos lá. Tá bom. Tenha um bom dia. Foda, mano. Ficou bom, mano. Ah, oi! Eu estava saindo pra dar um passeio, mas não pude deixar de notar como estão bonitas as cores aqui. Eu parei pra admirar a paisagem e perdi a noção do tempo. Você fez um belo trabalho. Eu me sinto bem aqui. Eu espero que você esteja tendo um bom dia também. Ah, eu estou. Estou legal. Mais um dentinho aqui. Eita, raidzão aí, Takai Dezu, obrigado. Obrigadinho pelo raid. Estamos jogando um jogo muito, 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 muito fofinho. Eu estou meio avançadinho nele, mas é muito fofo mesmo. É muito, muito fogo. É muito fogo. Entrega cadeira, entrega aí dinheiro também, dá dinheiro pro pessoal que tá chegando, é bem importante dinheiro, né? É, cadeira, dinheiro, bolo, relógio, dá pra visita aí. Fogo. É jogo de pintar e de fofo. Mas tem toda uma trama maneira. O que é aqui dentro? Planta... Ah, de lixo! Tenho 23 lixos pra comprar. Planta pequena, planta grande, planta num vaso, planta em crescimento. Croquete. Olá, bem-vindo ao centro de reciclagem. É, nós pegamos sucata e lixo e trocamos por planta. É nosso novo programa que começamos a limpar piquenique. Então, se você vir sucata por aí, pode pegar. E se você tiver lixo, não jogue no chão. É um joguinho muito bonitinho, mano. Mas bem-vindos aí, quem tá chegando. Obrigadão pela raid. Raid. Incrível. Valeuzinho, sempre... Sempre bem-vindos. Não joga lixo no chão, mano. Se for jogar no chão, cai e tropeça e machuca antes. Parece o mascote da Copa. Eu acho que é ele. É ele, mano. É ele mesmo, assim. Não é tipo igual. É ele.
É o próprio mascote da Copa, ele veio parar nesse jogo. É o Furico. Fuleco. Desculpa. Sem querer, mano. Aí, ó, pintei os... Ih, tocou. Ah, alô? Célula bom, é a mamãe. Você sabe que dia é hoje? Ah, caramba. É o seu aniversário. Que legal, mano. É meu aniversário, velho. Feliz aniversário, Cebola Bom. Só um instante. Cebola Bom, feliz aniversário, filhão. Tô ficando velho. É hoje, mano. Boa. Daqui a pouco vai ficar mais velho que eu. Pai, isso não é possível. Você sempre vai ser mais velho que eu. Uau, olha só pra você. Tá parecendo bem velho e sábio. Ei, feliz aniversário. Espero que esteja pegando leve no trampo. Tô indo aos poucos. Tá, mas se liga. Se tiver afim de se divertir, você devia passar na sua casa em Gororoba hoje. Só isso. Aproveite o seu aniversário, Cebola Bom. Eu quero ir pra lá, mano. Eu quero ir pra minha casa. O que vai ter de especial? Será que vai ter uma festa surpresa? Parada de transporte. Carona pra algum lugar? Quero, sim. Eu quero ir para... Eu tô em jantares. Eu preciso ir pra jantares depois, hein? Sim. Nossa! Caralho, mano. Gororoba. Nossa, que bom, mano. Que é perto de casa. Ih, mas tá cheio de árvore medonha, hein? Minha casa. Eva, mamãe, doçura, você não parece muito bem. Está tudo bem? Ah, eu não tenho certeza. Ah, é sobre a chicória. Eu e ela meio que brigamos. Ah, não. Eu lamento saber disso. Isso deve ser muito difícil para você. É, acho que é. É que eu pensei que nós éramos amigos, mas talvez ela visse as coisas de outra forma. Ah, eu sabia que ela era problema. Mas Cebola Bom, seja lá o que ela disse... Você não deveria escutá-la. Ela não te conhece de verdade. Acredite em mim, eu te conheço melhor do que qualquer um. E eu sei que você é a pessoa mais doce e mais incrível do mundo inteiro. Eu estou muito orgulhosa de você. E me deixa tão feliz saber que você é o pintor. Oh, mãe. Ah, obrigado. Bem, é só isso que eu acho. Eu espero que um dia você acredite nisso também. Cebola Bom, feliz aniversário! Você está se tornando uma pessoa tão incrível e especial. Não me surpreende, já que você foi alguém incrível e especial. Mas ainda assim, eu me sinto cada vez mais orgulhoso de você. Ah não, a sua mãe está ficando toda sentimental. Ah, por que seus... É porque meus olhos estão cheios de lágrimas. Ah, mãe, ah não, não tem como abraçar ela. Mamãe, cogumelo. Oi, desconhecido. Achei que devia sair mais vezes do pântano. Então, olha eu aqui. Feliz aniversário. É o doidão, que adora um cogumelo. Eu espero que seja muito especial pra você. Ah, bonitinho. Marzipan. Feliz aniversário! É isso. Bonitinhos. Tá, vamos voltar pra lá. Jantares. Tem coisa aqui pra baixo ainda, né? É. Beleza. Pra cá não tem nada. Obrigado, desconhecidos que invadiram a minha casa. É porque eu já encontrei eles, né? Eles são completos desconhecidos, só um pouco. Festa no terraço, subam até aqui. Festa no terraço, subam até aqui. Ô, festa no terraço, moleque. Vamos lá. Festa no terraço. Todo mundo convidado. Pera, só tem uma pessoa.
Abacate. Bem-vindo à festa no terraço. Você viu meus panfletos? A verdade é que eu sou meio novo nessa parada toda de dar festa. As pessoas vêm aqui em cima, mas quando elas vêm em um terraço imenso e vazio, elas meio que olham ao redor sem jeito. E aí, vão embora. Talvez eu devesse ter pensado em decoração ou mobília. Aprendi a lição. Se você tiver algum desses itens, como é que você podia jogar tudo aqui no terraço? Eu tenho! Cadê? Coleção, decoração. Vamos colocar aqui. Cadeira aqui, ó. Outra cadeira aqui. Vou colocar aqui um caldeirão. Vai ser uma festa de medo. Aqui em cima desse, ó. Uma mesinha aqui, ó. Bacana. Pra entrada aqui, ó. Um arco. Coloca aqui assim, ó. Caraca, eu apertei tudo torto. Coloca um desse assim. Só pra fazer... Ah, não. Esse aqui, ó. Assim. Só pra fazer um coisa legal, sabe? Sabe? Só uma entradinha aqui, ó. Fazer um ambiente. Fazer ambiente. Aqui, ó. Legal. Coloca uma estante de caixão aqui, ó. Tudo de medo, mano. É isso. Ah, moleque! É oficial, essa festa tá salva. Eu te devo uma. Aposto que logo, logo, uma cambada de gente vai aparecer. Que tal checar daqui a pouco? Nossa, moleque, só vamos sentar um pouco aqui. Pronto. Foda, foda. Deu um pouco de medo. Eu confesso que deu um pouco de medo ali. Mas... Boa. Eu pintei as coisas que falou aqui. Ih, cara, não. Preciso... Pula. Pula. Aí. Eu sou um cara meio rebelde. Eu faço o que eu quero. Não me importa o que os outros pensem. Então é. Vai pintar minhas marcas nos prédios de jantares. Pelo jeito você tem um sobrando. Ah, tem um sobrando. Não, falta um. Oh, meu Deus. Onde que tem? Onde que está essa mordiscada? Nhaque, nhaque. Aqui. Onde está? Outro ali. Será que é lá em cima? Ah, aqui, ó. Pronto. Ah, boa! Todas as minhas marcas de grafite estão coloridas e chamativas. Valeu mesmo, toma aqui. Eba, um estilo de pintura, caralho. Né? Deixa eu ver que paz aqui. Eu roubei isso de um estudante de arte nerd aí. Ih, caralho. Ok, é zoeira. É uma compra legítima e não propriedade roubada. Achei que isso ia soar maneiro. Divirta-se com isso. Que maneiro, é só um ponto. Spray do Pint, então. Uns pontos. Foi bruxante. O que tem aqui em cima? Ih, gatinho. Gatinho. Pinta bonito, pinta da hora, pinta maneiro. Pinta suaveira, suave, bem bonito. Ih, ó, tá tudo corrompido aqui. Agora que eu vi, mano. Agora que eu vi que tá corrompido aqui do lado, mano. Estou medonho. Sinto medo. Quem é você? Espinafre. Uma província sem sucata. Esse é o meu sonho pra piquenique. Isso não seria magnífico? Mas pra isso virar realidade, devemos recolher tudo. Eu estou tentando fazer a minha parte, mas eu sou um só. No momento, o lugar que você visitou com mais sucata foi jantares. Falta encontrar sucata em quatro telas. Alguém devia recolher. Tá, ele fala sobre sucatas.
deixa lá, mano. Não vou ali, não. Caverna do Rango. Tá, aqui é onde vai estar a rainha, né? Deixa eu descer, porque eu acho que tem mais um lugar aqui embaixo que eu não fui. Ele sabe por onde você andou, é, então, mano. Campo do Chazinho. Vamos no Campo do Chazinho. Caralho, não. Quem é você? Quem é você? Laranja. Olá! Você parece ser um aventureiro muito viajado. Que romântico. Eu? Ah, eu sou uma colecionadora de coisas. Eu amo bugigangas bem diferentes e tesouros descartados. Tem uma certa magia neles, você não acha? Então me fala, me fala. Nas suas viagens, você por acaso já encontrou coisas descartadas? Eu quero todas elas. Eu posso te dar uns instrumentos em troca e toca discos. Minha vizinha sempre me traz mais do que eu tenho espaço para suportar. Sempre que eu tiver um disponível, é só pedir que a gente troca. Instrumento. Tocador de música, eu quero um tocador de música. Trocar lixo por tocador de música? Sim. Toca discos rural. Um instrumento. Eu quero. Violão. Eu quero. Bateria do Rock Band, mano. Bateria. Eu quero. Eba, o ukulele. Eu quero. Microfone. Eu quero. Baixo. Eita, eu quero. Xilofone. Eu quero esse, eu quero. Teclado. Eu quero esse tremim. Nossa, eu quero esse clarinete. O que é isso? Nem sei, tá no chão ali. Clarinete, o boé. Quase. Acabou. Ah, acabou. Não. Minha vizinha é um grande fã de música. Ele está sempre me trazendo essas coisas. É muito doce, sério. Mas os instrumentos e os tocas-discos acabam tomando espaço demais. E eu meio que queria dar uma variada pessoalmente. Kiwi! Ai, que fofinho! Ah, oi! Prazer em te conhecer! Fala aí, você gosta de música? Gosto sim. Sabia, eu também! É a coisa que eu mais amo no mundo! Já vi que a gente vai se enturmar. Vamos fazer uma musiquinha juntos? Boa ideia! Isso! É só pintar aqui em volta que eu canto. Assim você estiver pronto. Tá aí sua canção, você gostou? Tentar de novo. Gostei, esse aqui eu gostei. Ficou ótimo. Faça as cores e eu... um som. Vamos ficar em um mesmo tom. É isso que ela cantou. Elo. Aqui, presentinho pra você.
Uau, estilo de pintor guardar. Volte aqui pra fazer outra música sempre que quiser. Ai, que bonitinho. Kiwi. Fofíssimo. Tá, tem muita coisa aqui, peraí. Gato. Chuco, mamma mia, mano. Mamma mia. Segredinhos, mano. Os pequenos segredos da turma do barulho. E vai tomar no cu. Obrigado, Saint Hound, pelos 15 meses. Nelson Pipoca, valeu pelo resub. X Frajola, Gisele Frex, Star Lord, Ricardo Recal. Friendly Fire FC mandou sem bito, curiosidade legal. Esse personagem é um cameo de protagonista do jogo anterior do Dev, chamado Wandersong. Ebard Kiwi tem esse mesmo voice bank no jogo e tem a mesma mecânica de cantar, recomendo muito. Aí, ó. Lore, como que é? Informações internas do joguinho. Da hora, da hora. Quase explodiu, mano. Ih, é do outro lado. Cafezinho. Cavernas do Rango. Tá. Humus, nem vi você aí. Ah, olá. Eu estava aqui pensando. Você é atual pintor, não é? Eu detesto pedir favores, mas... é meu amigo, ele... ele faleceu recentemente. Nós dois passamos muito tempo juntos nesse lugar. O último desejo dele era ter um jardim colorido aqui. Se você encontrar plantas, poderia trazê-las pra cá? Isso significa mais do que eu posso expressar. Ah, não tenho planta comigo, eu não comprei lá. É de triste, gente, é de comprar a plantinha com sucata lá do outro lado. Eu tô explorando. Ih, gatinho, gatinho. É o gatinho.
onde eu tô, Picle. Ó, oh, Picles. Caralho, olha aqui. Volta. Puta volta enorme. Tá chovendo, não. Não. Tá estragando tudo. Tudo que eu pintei, velho. Tudo que eu pintei. Tá estragando, não. Que isso? Não. Tá chovendo tudo. Qual que é mesmo? Aqui. Gatinho. Miau. Mata do banquete. Eu acho que o fato tá chovendo, eu não consigo. Gororoba. O que tem aqui? Tá brilhando. Ah, presente. Eba, camiseta listrada. Tá tudo dando uma volta no mapa. Tô no lugar que eu não fui ainda, vamos ver. Aqui não dá, porque chove. Não consigo aqui. Ok. Aqui, tá, aqui foi, tô meio confuso com os botões. Gatinho, é, aqui eu não consigo também. Ainda não. Bom, vou lá no... Lá pra cima. Ah, peraí. Caju. Ah, olá. Eu estou aqui colhendo mais amostras da sua cor por aqui. Elas vão servir como objeto de estudo para a doutora Qualhada. Caju, caju. Caju. O Among Us. Ver o que temos aqui. Como que eu subo ali? Tá, é outra passagemzinha aqui. Parece aqui a passagemzinha. Não, é fora. Eu acho que não segue nada. Da árvore corrompida, então. Ah, não, eles não. Sino. Vou usar.
acontecendo na cabeça. Caverna de medo. Ih, a gente vai descer, mano. A gente vai descer. Descida para comilança. Atalho para a superfície. Apenas insetos. Eu não sou inseto, mas eu quero ver o que eu tenho aqui. Ah, é porque eu não consigo subir. Por isso que é apenas para insetos. Então a gente vai ter que descer, mano. Não, pera, que tem um caminho aqui também. O que tem aqui? Descer aqui. Vamos ver. Curioso. Uns insetinhos. A pena em cima tem presente. Mas não consigo. Ah, porque aqui é embaixo. Ô, oh, caralho. Não, eu quero descer. Desce, cai. Não, você tem que cair. Você tem que cair. Cai. Aí, boa. Boa, o que eu peguei? Tachas, eu vou vestir. Cabelão foda. É picazão. Ah, que água. Onde eu tô indo, velho? Aonde eu estou indo? Eu acho que eu vim aqui, né? Sim, eu tinha vindo aqui, sim. Tá, vamos voltar, então. Aí. Descemos. O que, que temos aqui, mano? Ah! Olha por onde andas! Ah! Ufa, por pouco não me pisaste. É uma formiga, né, Paulo? Por pouco não me pisaste, eu sou Bruno. É embaixador e eu de insetos. Estava esperando para mim porque tem um covil da rainha. É muito pequeno, gente. Não dá nem pra ver. Ela não está acostumada com estrangeiros. E essa situação é grave. Então necessitas falar com ela. Nossa cidade fica bem no fundo do coração dessas cavernas. O caminho pode ser largo para um não inseto como tu. Bem, te vejo lá embaixo. Meu Deus. É muito pequeno. Eita. Ah, eles ficam comendo tinta. Comer tinta. Comer tinta. Gótico, vou usar. Thank you.
Taxinhas e gótico, eu tô completamente, mano. Muito gótico. Caralho, mano. É, mas também é uma morte pessoal. Eu tenho certeza que vai ficar tudo bem. Vamos em frente. Ela é imensa, deve ser do meu tamanho. Eu não consigo passar ainda não, mano. O que tem aqui em cima? Tá, eu tenho que empurrar pra cá. Meu Deus do céu, calma. Não! Mas tudo bem, é só puxar pra cá. Aí. Tem aqui. Quanta coisa. Onde eu tô indo, eu não sei, mano. Chegar ali. Mano, eu tô muito confuso. Vou até pegar os presentes. Fungo maior guardar. Ah, tá, entendi. Aí. Aí. É isso, é isso, é isso. Será que consigo? Ah, consigo fazer empurrar. Empurrou, não? Aí. Boa. Tá ficando difícil. Deixa eu trazer a bolinha aqui, calma. Eu subo com a bolinha. Muita coisa, né, mano? Do nada.
máscara. Agora dá pra descer aqui com essa aqui. Tem aqui. Capacete de espinho. Não, não, não. Tô legal sendo gótico, emo. Mas aí... escritório já aqui? Não. Ah, tá. Tá. Entendi. Vem aqui. Vem pra mim. Vem pra cá. Então vem aqui. Vem aqui, pulo pra cá. Pulo pra cá, vem pra cá. Estoura aqui. E aí, essa aqui, eu puxo pra cá você. Pra cá, vem pra cá assim, aqui, ó. Não, é assim. Não, o chapatônios. Desculpa. Aqui, vem pra cá. Tá. Preciso pular pra cá de novo. Desculpa, chat. Eu tô completamente maluco aqui, né, mano? Tô tentando tudo, usando meu cérebro, todas as porcentagens possíveis. Fica difícil, mano. Aí vem você pra cá agora. Não, eu vou pra lá. Chapatônios não, desculpa, mano. Aí, aqui em cima tá. Beleza. Essa parte aqui foi muito, né? Foi indo. Aí, finalmente. Tô aqui. Agora eu vou puxar você pra cá. Vem, filho. Eu gostei muito desse bichinho aqui. Come tinta. Tá muito difícil, porque... Oxa, na lapada, sato! Desculpa. Ah, eu caí. Minha pau. Por favor. Para, louco! Aí, ó.